Nossa! Aí ele mata. Sim. Mano, crava a Shiva no Bru, crava a Shiva no Bru, cara. Peraí, que o time todo tá no volta DP. Mano, alemão e do Fox atrapalham esse DP, tá? Mano, agora vai ter que sair ou estacar essa porra. Então vai ter que voltar tapete e estacar, vai ter que estacar tapete. Tá aqui, tapete já é deles.
Mano, prepara pra avalanche à direita, tá? Não, o último da tela, pelo amor de Jesus Cristo. Não, direita não, direita não, porra, assim não. Mano, os caras não sabem tacar avalanche não, viado. Vou jogar essa porra fora, mano, tá me fudendo. I bring life and death. Moleque, já Ratinho, ó, ratinho. Toma, ué. Quase que o time me mata. Quase que o time me mata, porra. Vai. Mano, eu meti uma, eu acho que eu matei uns 15, velho, na moral. Eita, pô, isso é muito bom, velho. Não tem como, velho.